Salve, salve, meus irmãos. Muito boa noite. É com a graça de Deus que eu venho hoje apresentar mais um programa Mensageiros de Aruanda, com o médium Iago, que hoje, pela graça de Deus, vai nos trazer o esclarecer uma ferramenta do esclarecimento através do caboclo Ubirajara. E se você tiver alguma dúvida, quiser conhecer um pouco mais do trabalho do médium Iago, você pode encontrar ele no Face, no Templo de Umbanda Luz Cristalina. Espero que todos possam aproveitar essa luz de conhecimento vinda do Senhor Caboclo Birajara. Fiquem na paz e bom programa. De Deus, mexe. Salve, Caboclo. Muito obrigado pela sua caridade de vir aqui estar compartilhando seu conhecimento conosco. Lhe agradeço muito por ter permitido esse trabalho através do seu menino, viu? Este caboclo que agradece, fio, este de trazer mensageador para todos, o fio de Umbanda e de outras religiões, este é muito importante, de. Porque como tem gente que te traz mensagens erradas, este caboclo te traz mensagens de boas, né? O senhor pode se apresentar para quem está ouvindo a gente? O senhor é o caboclo Ubirajara, não é isso? Este show de caboclo de Ubirajara, de Calcutá, este de trabalho na energia de Pai Oxalá, este venho trazer de afege através de minha mensagem a hoje, este vem trazer o seu amor, este vem trazer de todas as energias de sagradas do Criador, este de salve de todos, este de salve de a força maior de que habita em cada um, este de. Salve, seu Birajara. Eu aqui nesse trabalho, eu tento esclarecer o máximo de pessoas, não só da Umbanda, como o senhor já sabe, mas de todo aquele que quiser ouvir, se dá ao seu coração a chance de tentar ver a vida, ver a espiritualidade de uma outra forma. Então, eu vou fazer algumas perguntas para o senhor, tentando tirar algumas dúvidas que algumas pessoas ainda têm dentro de si, tá bom, seu caboclo? Este sim, Gifio. Este pode perguntar. Este vão começar de falando, de que acabou hoje, né? Sim, isso é verdade. Este. Fala um pouquinho pra gente o que que é a falange de caboclos e qual seria. Explicar um pouquinho da sua falange, da função de trabalho dela, sendo que o senhor já explicou um pouquinho pra gente no, com o seu primeiro comentário. Fala um pouquinho pra gente, seu Birajara, por favor. Este caboclo, estes são todos de falangeiros da mata sagrada, estes de caboclos vêm de Aruanda, estes vêm trazer de conhecimentos através da energia de Pai Oxóssi, de Oxóssi, né? Estes de caboclos é um arquétipo de um índio, um arquétipo de índio forte, que vem de. Vem de trazer a força, vem trazer o grito de guerras, né? Este de para vencer de todos os maus que habita dentro de si. Este de caboclo já é isso. E dentro da sua falange de trabalho, qual é a função da falange de trabalho do senhor? É diferente da sua como espírito individual, seu Ubirajara? Este não. Este de cada falange tem uma gelinha. Este de nome de falange de Ubirajara. Este de tradução de nome Ubirajara. Este de é rei da mata. Este de algo de parecido com isso. Este é isso. Este de Ubirajara não é diferente que de um sete faixas. Este de só vem hoje numa energia. Diferentes, com um arquétipo de diferentes. Estes geralmente, os Ubirajaras, estes são mais pajés, são mais de caciques, estes trazem mais os mistérios de anciãos, estes de chefes, de curandeiros, estes de isso. Então, com isso, eu posso crer que o senhor é um caboclo que, quando vem
nos auxiliar aqui no plano material. O senhor trabalha com linha de esclarecimento, com linha de cura. Seria isso, senhor Birajá? Este caboclo de xinge, este caboclo de vem fazer cura doje, este caboclo de vem muito de mais além, de vem trazer o conhecimento de o jixabege através da fé. Este caboclo de vem trazer os esclarecimentos de para que de possa de cortar o véu da ilusão que está chegando hoje o fio. Este de a cura de caboclo de é na fé, este é a cura do caboclo, gente. Este é através da fé, gente. Este de igual de o caboclo de das sete encruzilhadas de um do fundador da Umbanda, gente, não é? Este de caboclo de falar curava de cegos, de este de caboclo de curava de aleijados, de né, de fio. Este de curava de através da fé, gente. Este de tá curava de não era, gente. Seu Birajara, como Este um caboclo, como o senhor, vamos botar o senhor no caso, age na vida de uma pessoa que não tem a fé, que não tem ainda o entendimento da sua família espiritual, não carrega essa fé dentro de si? O senhor trabalha muito na energia da fé de pessoas que acreditam. E uma pessoa que não acredita, como é essa ação? Este de caboclo de quando de alguém tá de crente, de fé, este caboclo de sai da energia de Oxalá, de entra na energia de Logunã, de, da mãe do tempo, de da mãe da religião, de, e este de vem, este quebrar de barreira que de psíquica que de fiador faz, que faz atrapalhar a atuação, de, e este de vem com a força do tempo, de passado, de presente e futuro, de este vem cortar essa barreira, de este volta no tempo, de quebrar onde de começou isso, de entende, de? Interessante, essa explicação do senhor. O senhor pode nos explicar um pouco mais sobre Logunã, a função, como atua, como é a atuação diferente desse? Porque algumas pessoas não têm conhecimento de, têm apenas conhecimento de alguns orixás, eles não têm conhecimento da gama grande de orixás que cuidam de nós, que atuam sobre nós. Então, se eu podia falar um pouco sobre Logunã? Este caboclo, este trabalha com meu fiador na energia de 14 orixás, que são representados nas sete linhas de Umbanda, com cada trono tendo um casal de pai e uma mãe. E na energia da fé tem pai Oxalá e tem de mãe Logunã. Pai Oxalá, ele irradia a fé. Ele já é a fé de pura, de mãe Logunã, entra de atuar na vida dos outros, de, porque quando já alguém está no desequilíbrio, seja ele por excesso, de, que é o fanatismo, de, ou seja por falta, de, que é a ilusão, de, né? Este mãe Logunã é a mãe do tempo, de, a mãe da religião. De, este de trabalha de nós. Este de Pai Oxalá é o espaço. De, e este mãe Logunã é o tempo. Então, podemos dizer que são esses dois orixás que o senhor trabalha para agir na questão relacionada ao trono da fé. Este sim, este caboclo de trabalha na energia de do conhecimento e na energia da fé, porque a energia do conhecimento hoje é que rege a energia caboclo hoje. Entende? Sim. O senhor pode falar nessa questão, porque algumas pessoas não têm o conhecimento de Logunã, e o senhor falou como Logunã responsável do tempo. Isso pode gerar algum conflito de conhecimento referente ao orixá Iroko, que é o orixá também chamado de tempo. O senhor pode falar um Sim, pouco disso? este de Urokoji, este é um orixá do Candomblé, né? Este é de como se fosse de parecido de com mãe Logunã, de
Xoque Mãe Logonange é um orixá feminino, e Orokoji é um orixá masculino. Mage e Logonange é Xinju Tempo, passado de presente de futuros. Não pode confundir o tempo de raios, de chuvas, de ventos, que é regido de Pumanhas, Sanji. Entende? Sim. Este caboclo hoje tá falando claro, hoje eu tava falando muito de enrolado com estes, né? Tá ótimo, senhor Cabo. Tá muito bom mesmo. Às Este. vezes eu tento puxar um pouco mais de conhecimento, que é uma oportunidade tão boa estar aqui com o senhor, com essa chance de aprendizado, que às vezes eu tento puxar o máximo, que às vezes eu vejo algumas pessoas perguntando coisas assim que não poderiam estar servindo somente ao todo. Eu quero servir ao todo com esses conhecimentos, entendeu? Esse Sanji, porque estou vendo hoje que tem muita gente que não conhece Jumbandia hoje, que vê Jumbanda com maneiras muito ruim, não é de filme. Sim. É uma maneira limitadora, uma maneira que serve apenas para aliviar e buscar desejos particulares. Então, eu estou tentando, com esse trabalho, tentar fazer as pessoas pensarem um pouquinho mais sobre o assunto. Esse Umbanda, este nenhum guia falou de Umbanda neste programa ainda. Este caboclo quer falar. Esse Umbanda é a prática da caridade, através da manifestação do espírito. Porque pode ser de qualquer espírito que venha de emissão de luz, trazer de conhecimento da palavra divina. Umbanda é a caridade, Umbanda é o amor, Umbanda é uma ampla visão de amor, seja em qualquer sentido. Umbanda nasceu no Brasil, terra nativa de índios, terra de nativas e de país de muita abundância de matas, de prosperidade mesmo, né, Gifio? Este Brasil, este é sagrado, porque é um dos poucos lugares que ainda existe, que ainda tem essa abundância de mata, que infelizmente está sendo destruída, está sendo desmatada, não é? Sim, é verdade. Ganância. Este esquece que da terra veio e da terra retornarás. Então, tem que lembrar que tem que agradecer a Mãe Terra por estar presente hoje. E este não agradece matando uma árvore, não agradece matando um animalzinho. Este não pode. Este nasceu da terra. Este da terra que tem que respeitar. Sim. E voltando um pouco ao trono da fé, com tudo isso que o senhor acabou de falar agora, uma pessoa que tenha a fé dentro de si, independente da forma que ela trabalha essa fé, ela comete isso que nós podemos constatar agora para fácil entendimento como erro, de matar um animal, cortar uma árvore, simplesmente sem pensar no que está fazendo, apenas como um trabalho para sustento próprio. Como é avaliado pelo senhor esse tipo de pessoa? Não, não estou criticando, não estou julgando. Eu só acho que a pessoa é manipulada para chegar assim, mesmo que não condiga com aquilo que acredita. Como procede a ação na vida dessa pessoa? Este caboclo diz que tem que respeitar, até mesmo que seja de uma formiguinha. Esta formiga tem vida, esta formiga tem um papel nessa terra sagrada. E este formiga tem que ser respeitada,
Então, Gi, comece já a respeitar, Gi, desde o começo da formiga, Gi, até de um elefante, Gi, este qualquer outro animal grande, Gi. Respeite, Gi, tudo que Gi tem vida, Gi. E Gi, minha avaliação, Gi, de seres que Gi não respeita, Gi, a vida, Gi. Este Gi fico triste, Gi. Este não julgo, Gi, este não, Gi. Este não faz nada, Gi, só fica, Gi, triste, né, Gi? Por Gi maltratar, Gi, os animais, Gi, porque Gi, mesmo que não seja Gi animal, Gi, este Gi de natureza, Gi, esse animal que se escuda, Gi, em casa, Gi, tem muita gente que maltrata Gi de animal. E este Gi tem que lembrar, Gi, você também, Gi, é um ser. E este também tem que, Gi, este respeitar, Gi, outro ser que, Gi, que você acha que é inferior. Porque todo ser, Gi, exerce esta mesma função, Gi. Para Deus, Gi, todo ser é igual, Gi. Não importa, Gi, se é grande, Gi, ou maior. Se tem, Gi, pensamentos de mais raciocinados, Gi, ou se tem pensamentos de menos raciocinados, este, para Deus, tudo é igual, Gi. E este tem que respeitar. Este tem que amar, Gi, o semelhante, Gi. Tranquilo, Gi. Graças a Deus. É só de questão de esperar, né? Sim, senhor. Eu absorvi bem a lição que o senhor passou quanto à questão do esperar. Não me abalei pelo fato de não poder gravar naquele dia combinado. E seu menino absorveu bem também? Esse ele ficou hoje meio irritado, Gi. Esse acabou que ficou bravo de um pouco, Gi. Mas Gi tomou lições, né? Sim, às vezes as lições vêm com a necessidade que a gente tem também, né, seu Birajara? Esse Gi abriu o campo, Gi deu problemas na barriga deles, né? Porque Gi, ele tá se expondo, Gi, pra Gi, o mundo inteiro, Gi. E tem gente que gosta, Gi, tem gente que não gosta, Gi. E quem não gosta, Gi, vai abrir um campo, Gi, né? Meio de negativo, Gi, né? Isso, Gi, fica, Gi, meio impregnado, Gi. E quando o Gi, o médium abre o campo, Gi, isso vem e faz a ativação, Gi, no corpo físico de fio. Mas, seu Birajara, mesmo quem não gosta, quem seja ele encarnado ou desencarnado, uma sementinha é plantada, não é? Este é. Este mesmo, quem não gosta de nós ajuda, Gi. Nós mostra, Gi, o caminho de Deus. Mesmo que a gente não acredite em nossa verdade, Gi, é apenas mais uma, Gi, nesse Gi, matagal de gente. Este nós só chamamos de uma formiguinha trabalhando para abelha rainha, Gi. Abelhas não, hoje a formiga, Gi, né? Aquela formiga de chefe. Este Tá certo, seu Birajara. O senhor gostaria de falar do Trono da Fé, não é isso? Se eu me lembro bem. Referente à mãe Logunã. era, Gi, filho. Este tem começado de poupar o xalás, né? Por favor, então, explica pra gente sobre isso, seu Birajara. Este caboclo hoje não deu nem de boa noite para todo mundo. Salve de todo mundo. Este que os divinos tronos, regentes do mistério da criação, possa já entrar no coração de todo mundo e poder escutar com formosura essas conversas para que possa absorver tudo que seja de merecimento, Gi, e também que seja benéfico, Gi, para cada um. Graças a Deus. Este agora vamos de começar, Gi. Este Pai Oxalá, Gi, é o trono, Gi, universal, Gi, do mistério da fé, Gi, né? Este Pai Oxalá, Gi, rege a plenitude da fé. Este Pai Oxalá, Gi, rege a fé em si. Por que, Pai Oxalá, Gi, traz energia, Gi, magnetizadora, Gi, da fé?
de mãe Logonange traz energia desmagnetizadora. Por que desmagnetizadora? Porque quando alguém sai do desequilíbrio, mãe de Logunã vem e ampara de fio para que possa voltar ao equilíbrio. Mas o equilíbrio hoje não está em Pai Oxalá e nem Mãe Logunã. O equilíbrio hoje está no meio dos polos, porque de Pai Oxalá é o polo positivo, hoje Mãe Logunã é o polo negativo. E este, o trono da fé, é como se fosse um ímã que tem os dois lados, um positivo e um negativo. E o equilíbrio está no meio, né? Este faz pergunta para o cabocador aqui de Pai Oxalá e de Mãe Logunã, o caboclo de responder. Sim, senhor. Como o senhor falou dessa questão do equilíbrio entre esses dois polos, que seria Pai Oxalá e Mãe Logunã, como ele flui, como isso acontece? Como é que um ser humano encarnado ele pode estar conseguindo alcançar esse equilíbrio? Este, o planeta Terra, é regido pelo trono das sete encruzilhadas, o trono que entra todas as energias sagradas. Então, ele é regido por tudo. Todos nesse universo da Terra, tem tudo do universo, tem um pouco de cada dimensão. Então, hoje flui naturalmente. E quando você lembra da fé, você reza para Deus, esse trono atua em tuje, entende? Então, sempre que eu entro num estado de oração, desde a forma mais simples, como uma conversa com Deus, como numa oração repetitiva, como algumas religiões praticam, eu estou ativando esse trono para tentar chegar a esse equilíbrio. Seria isso, seu Birajara? Este sim, este pode ser em meditação, pode ser com a fogueira, que nós fazíamos na minha tribo, uma fogueira, nós sentávamos na frente dessa fogueira, e nós cantávamos nossas músicas nativas, e entrava em contato com Deus. Este eu era o cacique da tribo, né? E na função de cacique, o senhor tentava, eu não vou usar a palavra impor, mas ensinar os membros da tribo a chegar a esse estado, a ter contato, assim como um líder religioso também faz aqui. Este sim, este de nós era bem livre. Este igual o Banda 2, né? Se você quer ir, você pode ir. Se você quer vir, você pode vir. Nós era livre. E nós não via tanto hoje como religião, mas sim algo puro de nós. A gente não via isso como tanto de como religião, era de religião, mas não era de tão puro que já fazia parte de nós, entende? Entendo. É bonito ouvir isso, seu Birajara. É algo que muita gente tem em si hoje e outras que algumas pessoas que ainda precisam desse despertar. E como Mãe Logunã, ela é referente ao tempo, ao chamado tempo que nós temos aqui, que no correr do tempo de dias, de meses, de anos. Aqui no, como nós entendemos aqui no campo terrestre. Este é assim, filho. É de como se substitui o espaço, e veste a Terra, mas a Terra, três globos de terrestre, e veste um do futuro, um do presente e um do passado, entende? Este é um jeito para entender perfeitamente. Ah, então o senhor está colocando dessa forma assim para que nós consigamos entender a chamada atemporalidade. Este.
É interessante o senhor falar disso porque, eu, por exemplo, vou falar de mim. Eu consigo entender essa colocação, mas já conseguir concebê-la, visualizá-la, ainda é um pouco complexo, por devido ao que o meu campo. E esse de mostrar esse ponto de vista, este vai não te felicitar só pra gente, mas para todos que tá escutando o cabocado hoje. Sim, Porque graças de a muito que Deus. vão escutar, gente, nunca já ouviu falar de Mãe Lobo Nange? Você já ouviu hoje um pouco hoje? Sim. Antes de eu tentar puxar um pouco mais por esse campo de ação, o senhor pode falar um pouco mais de como é a pessoa, o filho que é regido por Mãe Logunã na sua coroa, seu Birajara? Este é filho muito livre. Este é como se fosse um chigano, onde se prende a um lugar, é livre, e nem se prende ao passado, e ao futuro, se prende com o presente, e é muito religioso, porque Mãe Logunã rege a religião, para Oxalá rege a fé. Então, um filho de Logunange é muito, muito, muito religioso. E este é difícil de desacreditar de Deus, um filho de Logunange. É bom passar esse tipo de conhecimento que de repente pode estar despertando em alguém o fato de buscar o conhecimento sobre si mesmo, inclusive dos familiares espirituais que o regem. É de que porque de muitos de filho de Logunange, se é de da antiga hoje, vai achar que é de filho de Ansan, porque no começo filho de Oroinage e filho de Logunã entrava como Yansan. A gente é filho de Logunange, nem sabe. Sim, e vou puxar um pouco mais sobre essa questão de regência. Você pode falar um pouquinho também dos filhos de Oxalá? Este filho de Oxalá também é dedicado à religião. Por que a religião? Porque neste planeta Terra é o único jeito de chegar na fé e a religião. Estes juntos, né? Mas filho de Oxalá é de uma pessoa mais ereta, é como se tivesse fosse de um rei. Estes em termos, né? Eu digo de rei porque postura, de um filho de Oxalá tem essas de postura. Este filho de Oxalá é calmo, fala tudo com calma, pensa antes de falar. E de filho de Oxalá ajuda muitas de pessoas, como todos de filho de Orixá, mas filho de Oxalá ajuda muito pessoas no campo da fé. Graças a Deus. Seu Birajara, conforme o senhor estava falando anteriormente comigo, em questão agora também do campo de ação, sabendo das qualidades que um filho tem referente ao seu orixá, quando uma pessoa ela tem um entendimento que é filho de Logunã, o senhor falou da questão do positivo e no negativo? O senhor pode dar alguma questão quanto a isso, para que as pessoas possam estar tentando se melhorar? Como é assim, Gifio? Por exemplo, todo orixá tem, por exemplo, filhos de pai Oxalá poderia ter a mãe Logunã como sendo um polo negativo da ação de pai Oxalá e vice-versa. Um polo negativo não, perdão, um polo oposto. Este já entendi. Este já a visão de negativo que você está tendo agora, Gifio. É de uma visão tá falando que já é. Este gente temos mal, né?
Não, mas não seria um termo Não, mau. este entendi. Entalge, quem tage a tua, tem já residência de um orixá que trabalha num campo de um polo de negativos de, porque eu digo de imagem, em Sim. cadias de um obixove. Exatamente. Então ele tem uma atuação no planeta de terra de trabalhar nas pessoas a resgatar as pessoas que estão tá no negativismo, seja em excesso ou em falta. E isso é como se fosse um intermediário de Logunã aqui na Terra, entende? Isso em qualquer lugar também. Então, é do ser isso. Então, este fio de Logunã tem essa facilidade de ajudar os outros irmãos que estejam perdidos na fé. E também é muito difícil um filho de Ogum não sair do desequilíbrio em campo de fé, porque a regência deles é essa. O ancestre deles, que desde que ele foi criado por Deus, de mãe Ogum não padre hoje, eles têm isso no ser. Entende? Sim. O porquê que eu faço essas colocações? Porque tem muitas pessoas, o senhor Ubirajara, Este caboclo hoje entende. que não escutaram ainda como o senhor mesmo falou sobre Mãe Logunã. E às vezes eu falando sobre isso, puxando um pouco mais sobre campo de atuação, eles podem estar querendo pesquisar, criando o desejo de querer saber mais. Este caboclo hoje vai passar de um livro hoje. Este daqui a pouco eles vão discordar de caboclos, né? Porque de caboclo passando livros. Este doutrinas de teologia de Umbanda Sagrada fala de todos os orixás e muitos demais. Agora eu vou falar porque caboclo passa livros. Este caboclo passa livro. Este livro vem do Orum para vir pro Aie. Então, isso de livro que tem na Terra, tem muitos demais lá no Orum. E por que de caboclo não pode passar livro? Faz uma pergunta desse fio que não entende isso, fio. Eu não vejo problema, particularmente, eu não vejo problema algum. Esse seu menino já leu esse livro? Este já. Então, foi bom para ele, foi bom o auxílio, o esclarecimento desse livro para ele. O senhor sabe que leu, que ele leu esse livro, foi, viu o efeito do livro sobre a vida dele e achou bom e está dizendo para outras pessoas lerem também. Eu particularmente não vejo problema nem dificuldade nenhum quanto a isso. Se alguém vê, infelizmente. Esse caboclo tinha que falar isso, porque tem gente que vai discordar de caboclo, sabe? Que vai ter gente que vai discordar de caboclo. Ah, seu Birajara, se discordar, graças a Deus também, porque está incomodando. E se está incomodando, alguma coisa precisa ser mudada, né? É de verdade. Só que como de pai, eu tenho que tentar ajudar um fio ao máximo, né? É verdade. Essa visão paterna que o senhor tem, essa visão da preocupação com não só com o filho, mas com o todo, é questão também do trabalho da sua regência de quanto à questão do trono da fé. O senhor pode falar um pouco sobre isso? Este forma um caboclo diz, este sou filho de Oxalá, este caboclo é filho de Oxalá. Então, é essa coisa de que pai Oxalá tem. Pai Oxalá é hoje um dos maiores de pai. Mãe Logunã, mãe Iemanjá é a maior mãe. Geralmente, de filho de Oxalá é hoje um dos maiores pai que pode ter. Não dizendo que o outro filho de orixá não é pai, mas eu estou falando que a facilidade de filho de Oxalá é de muito de pai. Por isso que um filho de Oxalá ser sacerdote
É muito, muito, muito mais fácil hoje. É, imagino que tenha uma dificuldade muito grande para um filho de Oxalá assumir um sacerdócio, porque a Este questão de preocupação. não é de não, Gifio. Mas a Este. preocupação, digamos assim, a preocupação, o querer cuidar de todos à sua volta, isso deve gerar uma preocupação tamanha para uma pessoa assim. Ó, Gifio, eu já vou falar, a preocupação é mais nossa que de sua. Porque este é nós que está lá em cima nas guerras de. Contra o astral baixo, é nós que estamos de lá. Então a gente só tá aqui passando a mensagem do caboclo que está lá em cima. É claro, Gi, o sacerdote ele já assume de um objetivo com os médiuns de que está aqui. Este vira um pai astral para os médiuns que está aqui. É claro, Gi, como a gente tem um filho? Este é um tramã, é um tremendo de. Este obrigação de. Não de obrigação, esqueci a palavra certa. Responsabilidade. É de menos de responsabilidade. Às vezes nós nos ligamos tanto com trabalhos e funções aqui na matéria que não chegamos a perceber a grandiosidade do trabalho de vocês na questão não só de auxílio aqui, a nós, mas também auxílios a irmãos que não estão na luz. O senhor pode falar como é que o senhor lida com esses irmãos que ainda não estão na luz? O senhor falou a questão de guerra. Eu imagino realmente que existam irmãos que estejam no lado negativo, que ainda não aceitaram a luz, que criam essas situações de guerra e outros que pedem socorro. Você pode falar um pouco disso? Este não tem guerra de luta de espadas, de matando de outro. Este não tem guerra de não. Este a guerra que se fala de uma guerra fatoral, uma guerra de fatores mesmo. O que é um fator? Um fator é uma ordem que é emanada pelo Criador que traz uma energia. Uma energia, seja ela um fator. Desmagnetizar esse fator vai subir para o Criador e o Criador vai mandar uma energia desmagnetizar. Mas de quando nós chegamos com nossa falange no umbral ou qualquer plano baixo, eles respeitam de porque a gente está trabalhando para Deus. Todo mundo que trabalha para Deus não precisa ter medo de nada. Isso, Gil, já acabou, hoje já aproveita para falar. Esse sacerdote de nenhum filho de Umbanda pode ter medo de um espírito negativo ou de qualquer energia negativa. Porque quando no momento que a gente está trabalhando para Deus, Deus não deixa acontecer nada. Que bom que o senhor falou e explicou isso pra gente. Eu tenho a seguinte colocação, que quando o senhor entra, vamos supor, novamente em guerra com algum desses irmãos, em questão de fatores energéticos, seria também uma questão moral para poder explicar a ele sobre o fato dele estar agindo errado, de ele estar Este sim. desvirtuado. Este. Nós vamos lá com uma missão hoje, uma ordem do Criador. Para resgatar. Nós temos uma lista para resgatar. Este. Tem uns que não estão na hora de ser resgatados. Mas eles respeitam, porque é o Criador que está mandando buscar os outros de filme. Então já guerra, nós fala, gente, é essa, gente. Nós chega num brau, nós brada, gente, e ninguém vai respeitar de nós, porque nós estamos com a missão do Criador. Quando nós brada, eles vê a energia dourada celestial do Criador. E Isso. nós vamos lá de resgata, gente, os fios que tem a ordem para ser resgatado, gente. Nós já aproveita de conscientiza, nós
Nós conversamos com os que não estão na hora, os magos negros de mesmo, e de perguntas, né? Por que é difícil tal tá difícil, Você já acredita em Deus? Por que você faz isso, Entende? Nós vamos conversar, porque eu sou um pai, e um pai é como se estivesse falando com o filho quando faz coisa errada, Uma curiosidade pessoal, seu Birajara. Como o senhor falou agora, um mago negro, ele sabe da existência de Deus, conhece o plano divino e mesmo assim escolheu estar num polo negativado. Este mago negro, sabe a existência, mas não está preparado para acreditar. Este, geralmente, que umba, sofredor, esquece que o Criador existe. Mas quanto a uma questão de esquecimento, É como digamos se que a fosse ação ficaria mais assim, ó, fácil? Este que umba, acredita que o mago negro é o Deus. Entende? Entendi. Ele já é meu Deus e este eu que tenho que defender ele. É como se fosse uma guerra de religião. Sim. Esse é meu Deus, este é o Deus da verdade e este eu vou defender com todas as armas que eu tenho hoje. Tem defender e obedecer, seja lá o que for mandado, né? Estes são submissos ao mago negro, esses quiumbas. Os sofredores não, eles estão machucados, estão com vírus, geralmente estão muito feridos mentalmente, fisicamente, energeticamente, no plano deles, e eles estão em processos mentais de discordância profunda do Criador. É como se fosse de muitos aqui que não acreditam em Deus, este do nosso plano físico, Só que muitos daqui que não acreditam em Deus faz o bem. E esse Sim. já acredita em Deus. Quem faz o bem e não acredita em Deus, está fazendo o que Deus quer. Verdade. Que um que não acredita em Deus e faz a caridade, vai num de orfanato, né? Ajuda as crianças, faz de feliz, este acreditar em Deus. Mesmo que não é citado o nome de Deus, ele está acreditando em Deus dentro da partícula divina dele. Sim, seguindo Deus com atitude e não com palavras também, mesmo que de forma inconsciente. Mas voltando àquele assunto do Umbraus, né? Espírito tão com energia negativa, que o mago negro já acredita que até os magos negros de fio, ele já acredita que ele é Deus. Eles chegam a acreditar firmemente que eles são, ocupam uma Este posição divina. solidamente, nem firmemente de fio, este é solidamente acredita que é Deus. Ele acredita que Deus está lá e ele é o Deus Kage. Ele já é o Deus da luz, eu sou o Deus da treva. Então por isso que eles se mantêm, digamos assim, com uma firme na vontade, utilizando energia da forma que eles conseguem. E essa seria a principal barreira mental que mantém eles na posição de mago negro. Este sim, mas também a maldade que eles fazem, né? Eles fazem muita feitiçaria, seja qual for. Existe sim feitiços no universo que pode ser encantados. Encantados eu digo ativados. Pode, mas tem de feitiço que não pode. E é do livre-arbítrio. E esse mago negro ativaram esses feitiços e vão ativando e vão basicamente se reativando e gostando de fazer isso e vão caindo hoje, caindo de caindo de caindo. Entendi. Enquanto a reencarnação recheio de cima que está na luz encarna, mas tem gente que de baixo também encarna igualmente.
Por isso que tem muita gente ruim aqui na Terra, né? Sim. Por quê, gente? Porque eles precisam ajudar, chances de para eles melhorar, convivendo com gente da luz. Com certeza, seu Birajara. E como tudo é perfeito, como tudo é plano divino, esses mesmos seres que se acham deuses também são manipulados. O senhor acha que devemos entrar nesse assunto? Este na Umbanda de nós não cultuamos demais. Existe a Deus, Deus de ver como se fosse uma imagem. Enche imagem. Este no lado de esquerdo tem uma esfera de negra, no polo direito tem uma esfera de branca. O Deus que nós cultuamos, nós estamos no meio. O Deus que nós cultuamos é da direita, a esfera branca. Mas como Deus é do auge, existe a esfera negra. E os orixás existe um polo de Oxalá, um Oxalá branco e um Oxalá negro. Isso é muito de profundo para o caboclo explicar. Eu consigo ter essa compreensão da forma que o senhor quis falar de um polo negativo e um polo positivo de Que Oxalá. já é evolução, por quê? Por que existe esse polo negativo? Porque se não existisse, não existia a evolução. Sim. Precisa ter de um mal para ir para o bem. Seria mais ou menos assim, seu Birajara, voltando aqui ao plano encarnado. Muitas vezes alguém que passa por uma experiência que é ruim, ela precisou que alguém fosse ruim para fazer ela passar por aquela experiência, para ela ter um entendimento e evoluir. Este sim. Às vezes nós aqui na dualidade não conseguimos ter essa compreensão, essa visão tão ampla quanto a esse caso, ainda mais quando não se tem um determinado grau de estudo ou de fé, até mesmo, independente da religião que se siga. É verdade. Mas agora, deixa eu perguntar um pouco mais sobre o trabalho do Caboclo Birajara. Em relação ao seu filho, o senhor age com ele realmente como um pai. E com as outras pessoas também, mas nessa questão de agir como pai, como o senhor costuma proceder para passar essas lições para ele e para o todo? Este, como assim, de passar mensagem? Seja de passar uma mensagem, aplicar uma, digamos assim, uma lição, como Este que é simples, viu? Este falando, este fazendo de magia, né? Mas este é simples, não tem de como o caboclo explicar, né? Este é a mesma coisa de falar, por que índio vive na mata, gente? É porque assim, muitas pessoas têm dúvidas ainda de como é que um familiar espiritual influi na vida dela. Ah, sim. Com cada um tem uma função específica. O senhor, dentro do campo de Oxalá, na questão de ativação do trono divino da fé na vida dele, é como seria o campo de ação na vida dele? Então, vamos deixar dessa forma. Este é um plano magnetizador, de como se fosse um eixo de 360 graus, virando hoje na esfera dos corpos energéticos de filhos, atuando no magnetismo, polo positivo e polo negativo, girando esse eixo. Este acabou que agora fala bem bonito. Oxe, ficou lindo, seu Birajara. O fato do caboclo falar bem, o fato do caboclo ter conhecimento da nossa realidade, utilizar da tecnologia para passar a sua mensagem, ainda tem graus de consciência que não tem ainda uma boa aceitação disso. O que que o senhor pode falar sobre isso? Sobre pessoas que ainda não aceitam o fato de eu estar tendo a oportunidade de conversar com o Caboclo Birajara através da internet?
Este caboclo de usa qualquer de mecanismos de para falagem. Essa de coisa que de caboclos não pode usar de qualquer de coisa de para falagem, pode. Este vocês não falam tipo essas coisas aí? Então, gente, caboclo de fala também, gente. Este caboclo de também não é humano, gente. Este só tô de lá. Pessoas ainda pensam que a espiritualidade parou no tempo, conforme os ensinamentos dos antigos, seu Birajara. Que pensa que de espiritualidade de, é aqueles de que não, de nem existia carro, de, é aquela de tribo que nós andava de cavalo de, e sai caçando de todo com arco e flechas, né? Este de espiritualidade já é muito mais avançada. De, é como se fosse o nosso lar, né? Naqueles negócios de espíritas, né? É o nosso lar, gente. Só que já é Luanda, de nosso, de nós, de na Umbanda, já é Luanda, gente. É verdade. E na Luanda existe campos de magnético, onde tem a mata, de, o mar, de, onde estão tá os marinheiros, de, entende? De, tem as cachoeiras, de onde estão tá os caboclos de Oxum, Preto Velho de Oxum, este tem o. Esse trono das sete encruzilhadas de regendo o Aruanda. Aqui nós ainda temos muita questão de dúvidas. O senhor pode falar como acontece quando o senhor vem de Aruanda para cá? Como se dá o processo do senhor vir para realizar a incorporação no seu menino? Este abre um portal. Este um portal dimensional, gente. E hoje eu passo, gente, pro plano terrestre, gente. E venho, gente, até o seu templo, gente. Venho atrás do meu filho, gente. Irradio na glândula pineal dele. Que fica, gente, na nuca, gente, sabe, gente. Aí essa glândula faz isso, gente. Entendi. O fato de do senhor então atravessa um portal e o senhor já chega aqui na nossa realidade. O senhor não tem que, vou falar como alguns entendem para facilitar, o senhor não tem que vir descendo, né, baixando seu plano de vibração para passar por regiões mais densas para chegar aqui. Como se o senhor chega direto? Seria isso? Eu vou direto, Gi. Esse índio passa. Seu Birajara, falhou. O senhor pode repetir, por favor? Alô? Senhor, Este escuta de caboclo? sim, eu escuto agora que deu. Infelizmente, essa tecnologia que nós usamos, o Skype, ela falhou. O senhor pode repetir novamente, por gentileza? Seu Birajara? Senhor, me ouve? Estou ouvindo, gente. Fica em casa ouvindo você. Que bom. É porque realmente quando o senhor falou, falhou. Não Este ouvi nada. índio está falando de que abre um portal. Este índio passa nesse portal já andando, gente. Assim, sabe? Sim, agora eu ouvi. Muito obrigado. O senhor me perdoe por essa questão. Eu queria estar tendo uma comunicação com o senhor sem qualquer tipo de falha técnica, mas infelizmente ainda não nos é possível. Dessa forma, o senhor me perdoe, por favor. Este não precisa perdoar, gente. Então o senhor vem, faz a irradiação na pineal dele. Isso o senhor geralmente fica ao lado dele quando vai fazer esse trabalho, ou pode fazer de uma certa distância, por assim dizer? Este posso de fazer por uma certa distância, mas eu venho até aqui, né? Este caboclo de vem e de. Aproveita de ficar de do lado dele, de vendo de que ele faz, de
Exige ficou de do lado, de, sabe? Exige ficou de com eles. Tanto Gi, porque Gi, como que o caboclo Gi vai fazer Gi, o movimentador quando o Gi tá incorporado, Gi? Como que o Gi vai andar, Gi vai pular no chão, bater no peito, Gi bradar? Esse não tem Gi como Gi fazer de longe, Gi, né? Esse Gi quando uma psicofonia, Gi pode, Gi, mas Gi quando a incorporação Gi mesmo não dá, Gi. Entendi. Isso é bom para que as pessoas escutem, porque isso gera entendimento de que o espírito não entra dentro do corpo, ele faz um acoplamento nos chakras para que possa ser feito esse tipo de trabalho de incorporação. Né? Este é uma coisa de. Este bem de doida, né? Mas de, é assim, de. Tem coisa que a gente não explica, a gente sente, gente. Porque a gente tem muito bandista querendo saber, de, por que faz isso, hoje? Tá funcionando, hoje? Tal, gente. Quando Porque gera de essa. quanto mais. É assim, a gente tem que deixar o conhecimento hoje vir. Não vou te tentar buscar, gente. Porque, Gi, quanto mais você tentar de buscar, você não vai achar. Você vai achar de muita coisa e Gi vai ficar doido, Gi. Ah, sim. Este filho? Este escutou, acabou, Gi? Escutei, sim, senhor. Então, Gi, quanto mais você vai achar, vai procurar e não achar, vai ficar doido. E, não, e vai. Muita gente sai da Umbanda de causa disso, Gi. Digamos que Porque saiu. um fala, porque no começo da Umbanda, de um falava uma coisa, outro falava de outra, e este o caboclo de que tava lá no meio, este ficava doido, de, mas não caboclo de este índio, de, mas caboclo de que tava encarnado, de. Sim. É, talvez seja o fato de não se autoconhecer e não se autossentir que gerava essa questão de não se incorporar primeiro para depois tentar escutar o coração para ter o trabalho, se doar ao trabalho. Este sim, Gi. É claro, Gi, que conhecimento é de muito importante, de muito Gi mesmo. Mas Gi tem que sentir, Gi, né? Como você vai conhecer sem não sentir? Verdade. Porque, Gi, este meu filho, eu tô falando de porque experiência de própria do meu filho. Tô com ele sabe disso. E este acabou. Este meu filho foi conhecendo de tudo, de tudo, de tudo, de, e na hora de sentir já tá muito, de. O senhor tem alguma dica, alguma ideia para dar para quem costuma ler, buscar esse muito de informação e às vezes tem dificuldade de sentir, seu Birajara? Este caboclo hoje não tem como dar uma ideia sólida, Gi, porque de cada um já é um. E cada de um vai saber de uma forma diferente, não é? Sim. Então, Gi, mas a ideia, Gi, é de você conhece, Gi. Faz de um meio termo, Gi. Conhece de um pouco, sente essa, Gi. Quando você vai estudar de uma coisa, estuda, Gi, e vai sentir. Para depois você for estudar outra coisa, Gi, e sente, Gi. Entende, Gi? Estuda de um pouco, Gi, sente de outro. Estuda de um pouco, Gi, sente de outro. Este Gi tenta de equilibrar balanças. Sim. Às vezes temos dificuldade em equilibrar essa balança. Mas é bom que se torne uma busca, quem sabe uma busca de auto-melhoria, conseguir esse equilíbrio, como nós falamos lá no começo da conversa também, né? Este é necessário, Gi. Às vezes de ficar doido, né? Este porque Gi, é uma experiência que tem que ser passada, Gi, e tem que ser aprendida, Gi. Entendo. O senhor pode falar, esse seu menino, ele deu muito trabalho para o senhor quanto a isso? Este deu não, Gi. Que bom. Este deu até menos que Gi, muitos, né? Que este caboclo Gi tem. Que toma conta, Gi. Mas trabalho sempre dá um, Gi. Tem que dar, né? Senão Ah, de caboclo a gente não precisava estar aqui, né? é verdade.
Então, o senhor trabalha como mentor espiritual dele com, e com outros também. E o Esse senhor é? sou o guia-chefe. Ah, O o guia-chefe. guia-chefe. Eu sou o Sim. cacique de dar falange. Esse que eu que rejo a espiritualidade. Não de eu, né? Mas eu que estou. Sou o guia de humano de, que está sustentando hoje isso. Hoje. Antes de qualquer um dar uma ordem, eu que dou. Mas para chegar a essa ordem que o senhor dá, como é elaborada essa ordem? Ela vem diretamente do plano divino, de por assim dizer, para entendimento, ou vocês se juntam, chegam no consenso para chegar àquela conclusão? Este cada um tem uma missão hoje. Este muda de cada um a missão hoje, não é? Cada um vai ter uma missão hoje. Ele diz na missão dessa carne vai ser de seja um sacerdote Sim. e a regência dele é a cristalina de a regência da fé. Por isso que gera luz cristalina, né? Sim. E o que é a luz cristalina, gente? É o trono da fé, gente. E o que é o cristalino, gente? É a pureza, gente. Então, gente, a regência dele já é essa, gente. Então, a ordem que é emanada de mim é de dar a luz cristalina, gente. Do trono cristalino, gente. Regido por Pai Oxalá e Mãe Logunã. Esse sim. E por Deus, né, Gi? Deus é o principal, Gi. Deus rege tudo, Gi, muito demais. Essa, quando o senhor se refere a Deus diretamente assim, o senhor se refere ao todo ou a uma ao todo que existe e influi, ou a uma consciência? Este me refiro a tudo, Gi. Seja gira desde até de os humanos, de, os animais, de, eu refiro a criação. De, porque Deus não é de um ser. Deus é uma esfera de energia de, que rege tudo. De. Deus é tudo, de um mundo, de universos, de as dimensões. Deus é tudo. De. E quando o senhor diz que vem uma ordem direto dele, seria o propulsar dessa toda a criação para influenciar na vida e na existência de cada indivíduo, de cada ser. Este sim, porque a visão que se tem de Deus é um velhinho sentado lá na nuvem, com um cajado giginho, né? Esse velhinho é de Oxalá, tá? Este velhinho não é Deus, não, gente. Esse é de Oxalá. Este pai Oxalá que está regendo isso. Nessa regência do campo fé, independente das consciências e da forma que elas acreditam em Deus, em Pai Oxalá, independente da religião que se pratica, ela se torna uma fé correta quando é praticado bem. Por assim dizer, por entendimento nosso aqui. Qual Seria. é a fé correta de fio? É quando se faz o bem. Qual que é o verdadeiro motivo de qualquer coisa? É quando é usado por bem. Qual que é o motivo de qualquer coisa que é usada por bem? Este qualquer, qual é o motivo de qualquer coisa? É quando é usado por bem. O verdadeiro motivo de tudo que existe é o bem. Seja ela de um atropelo, é pro bem para se aprender de andar direito. Tá certo. Às vezes nós não temos essa consciência realmente de que qualquer tropeço, qualquer coisa que temos é uma experiência que temos que passar para nossa evolução, para o nosso aprendizado, né? Este sim. Perfeito. Seu Birajara, o senhor pode falar um pouco mais sobre como nós podemos ativar essa nossa fé
dentro de nós, porque muita gente ainda tem dúvidas, muitas dúvidas, que vai desde a existência de Deus, sobre a existência da espiritualidade. O senhor pode falar como podemos. Esse ativar a fé, gente, é lembrando de Deus. Mas a gente acabou que hoje quer passar de uma oferenda pro pai Joxalá e pra mãe Logunã, os tronos de cristalinos, né? Por favor. Este vou pedir para cada de um flangeiro, quando vim falar da linha das criações, cada um vai passar uma oferenda de cada orixá. Olha que bom, seu Birajara. Isso vai criar Para até que vocês aprendam, né? Como de faz um oferenda, porque muitos acha que a oferenda tem que depender do sacerdote, não é. Você que tem que aprender de fazer sua própria oferenda, Por favor, seu difícil? Birajara, pode passar para nós, por favor. Este precisa de um pano branco hoje, né? Este uma toalha branca, um melão, cortado, tirada a tampa, sabe, e tirar a semente, As sementes vocês vão lavar e guardar elas, num potinho assim separado, Vai precisar de 7 maça verde. Se não tiver massa verde, porque em muito lugar não tem, né? Então, se tiver, não precisa pôr. Coco verde, vai precisar de 7 coco verdes em volta do melão, que vai ficar no centro, E 7 massa verde em volta, E 7 de broto de rosas brancas em volta, Vai ser assim, ó, Uma massa verde. Um coco de verde e uma rosa. De uma massa verde, de um coco verde e uma rosa, sabe? Fazendo um ciclo hoje no melão. E vai pôr aquilo hoje no. Que eu disse para abrir o melão no meio. No meio eu digo cortar a tampa e tirar a semente de dentro. Este vai pôr seus pedidos de dentro desse melão. E vai pôr canjica, canjica de fervida, e vai pôr, vai jogar mel, vai pôr 7 de pétalas de rosa, também, e vai tampar, e vai entregar num lugar de Oxalá, que pode ser de um bosque, uma praia limpa, de um jardim, o lugar de Oxalá mesmo, a residência de Oxalá mesmo, onde que tá, Campo Sagrado, É já num lugar de plenitude. Qual que já é um lugar de... Pode vir uma vila, sabe, Uma vila? Este fez hoje, tá pouco? É. É, como se fosse um lugar em cima, que pode ver tudo já à volta, sabe, Ah, sim, entendi, entendi. Esse é o lugar de Oxalá, o Campo Sagrado, Um e vai morro, um entregar, monte, alguma coisa assim. vai entregar, vai Aí. bater cabeça esse lugar, vai louvar, vai Oxalá, rezar, pedir que ele aceite as oferendas no pé sagrado deles, E qual seria a função dessa oferenda? Seria realmente a ativação da fé? Abrir campo para. Fortalecimento, seria o fortalecimento, e claro, em todos os sentidos da fé, seja ele qual for. Então, meus queridos ouvintes, acabamos de ganhar de presente uma oferenda. Vamos Este ainda fazer tem uma mais, oferenda. filho. Ainda Este tem mais? ainda tem, mas este agora é de Logunange. Por favor. Este vai precisar de um prato de branco com três cristais, sabe, de filme? Com três cocos secos, três maracujás e três coco verde. E vai pôr em volta, igual eu falei de Oxalá, sabe? E este vai pôr uma toalha branca de embaixo,
Gigi, vai para Mãe Logunange. Onde que já é o campo sagrado de Mãe Logunange? Mãe Logunange reze qualquer lugar que não seja de. Que não esteja de. Que dá para ver o céu azul, Gigi? Qualquer lugar, Gigi. Pode ser, Gigi. Pode ser numa praia, Gigi. O melhor lugar de Mãe Logunange é num jardim gramado, Gigi, assim, bem bonito, Gigi. Que dá para ver, Gigi, o céu, Gigi. Esse já é um perfeito de lugar para Mãe Logunange. Legal, seu Birajara. Mas quanto a essa da mãe Logunã, seu Birajara, nós podemos substituir esse prato por apenas pelo um pano branco? Pode, Gi. É Por porque que eu também não passei vela, Gi? Porque, Gi, mas prejudica a na sim, é natureza, Gi, né? porque E isso. pode também levar flores bonitas, Gi. Este é só tudo no modelo, Gi. Vai do seu coração, Gi. Sabe, Sim. Gi? É também. Então, Gi, pode pôr, Gi, fazer isso também, Gi. Leva, Gi, o prato, Gi. Com os cristais de dentro, Gil. E você vai esperar, Gil, uma hora, Gil. E quando você quiser, Gil, ficar lá, Gil, sabe? E Gil vai tirar o prato, Gil, vai levar para casa, Gil. E vai guardar, Gil. Como uma força sagrada de Mãe Logunã. Sim. É Ah, Gil, porque agora que também lembrei, Gil, a semente do melão de Oxalá. Este vai levantar acima, Gil, com a oferenda, Gil. E vai levar para casa, Gil, e vai plantar. Ou vai guardar a semente, Gi? Vai ser uma firmeza, Gi, bem forte de Pai Oxalá. Vai se carregar contigo, Gi. Nossa, que bom. E também, Gi, este eu peço, Gi, que para fazer antes de qualquer oferenda, Gi, tem que fazer, Gi, um agrado a Exu para poder funcionar, Gi, né? Este Exu do Ouro falou, Gi, da última vez. Sempre pedindo proteção e auxílio para qualquer questão que você vá praticar, Também. uma oferenda, uma oração, Isso, Gi. A primeira coisa que você faz é fazer um agrado, Gi, para Exu. Primeiro, Gi. E para Pombagira, já à esquerda, Gi. Para que possa, Gi, ativar o campo sagrado do Orixá, Gi. Que você vai entrar num campo de força do Orixá. Você tem que pedir para entrar no campo sagrado. E é Exu que faz isso, Gi. Sim. Perfeito, seu Birajara. Muito obrigado por dividir esse conhecimento conosco. E quando eu falei da questão do prato, é realmente por isso. Como nós vamos numa mata, tentar passar sempre o cuidado com aquele campo sagrado para que seja colocado nele tudo que o próprio campo sagrado vai poder absorver com facilidade, como frutas, flores. Este não pode prejudicar a natureza, Gi. Uma de firmeza, de uma oferenda, Gi, tão simples, Gi, que pode fazer para cada orixá, Gi, é pegar uma pedra de cada orixá, enterrar ela, Gi, no lugar sagrado, Gi, no campo sagrado desse orixá, oferecer, levantar acima da cabeça, Gi, enterrar ela, Gi. E essa pedra, Gi, vai ser um lugar de descarrego, Gi. Um lugar de energia, onde vai sair e vai trabalhar em você, onde que você esteja. Tá certo. E para agradar o caboclo Birajara, o que que seu menino costuma fazer? Este para guardar caboclo, Gi. É, o seu. Este eu gosto, Gi, de uma oferenda, Gi, com frutas, Gi. Este. Flores, Gi. Eu gosto disso, Gi. Se você não pode, Gi, dar uma oferenda, Gi, com fruta e flor, acende uma velinha verde, Gi. Se liga, Gi, o Criador e contorno o caboclo, Gi. Fazer acender para todo mundo que está ouvindo a gente. Então, quem gostou dessa conversa, quem quer agradecer o Caboclo Birajara por ter passado esse conhecimento para nós, pode pegar, acender uma vela verde e fazer uma oração de agradecimento, seu Birajara. Pode, Gi. Mas não precisa se ligar a mim. Liga o trono caboclo, Gi. Entende, Gi? Porque eu tô aqui, Gi.
Porque o trono caboclo permitiu de usar esse arquétipo. Sim. Pai Oxóssi permitiu. Entendi. Então, mesmo o senhor servindo, trabalhando diretamente na regência de Oxalá, o senhor utiliza um arquétipo regido por Oxóssi e age como eu posso dizer, Se todo num caboclo, campo de ação, por assim dizer, de Oxóssi. sim, se todo caboclo já é regido por Oxóssi, tem Oxóssi. Só que cada caboclo hoje é humano, e cada caboclo é filho de um orixá, entende? Tem caboclo hoje que é puro de Oxóssi, que é filho de Oxóssi, regido por Oxóssi, por exemplo, de um pena verde, pena é de Oxóssi, verde é Oxóssi. Entendi. Por exemplo, o Birajara, o nome de Birajara é Rei da Mata, algo assim. Em tal de rei, quem é rei? É Oxalá. Oxalá que é o maior pai, abaixo de Deus, né? Sim. É o nome, que você vai percebendo, a resência do caboclo. Mas pode ter um João Pena Verde, que trabalha na energia de Ogum. Não importa, Gi. Você vai conhecer seu caboclo hoje com o tempo. Aliás, toda a descoberta dessa família espiritual que nós temos é uma alegria muito grande quando ela se dá. Isso é verdade. É realmente uma alegria muito grande. Este caboclo hoje lembra até hoje do sorriso de meu fiador, quando incorporou a primeira vez. Parecia de crianças de manhã de Natal. Esse caboclo tava de lado a lado, gente. Daí dessa primeira incorporação dele até o dia de hoje, as mudanças que ele teve, os conhecimentos que ele ganhou, influenciaram muito na forma que o senhor se manifesta hoje, seu Birajara? Este não. Por que, quando você está começando, hoje você está na pureza. Este não vai mudar. Só vai mudar a facilidade de caboclo falar, vai mudar na facilidade do caboclo incorporar. Entende, Gi? O que às vezes o às vezes não o, a maioria dos familiares espirituais com que eu tenho a oportunidade de conversar, eles utilizam realmente, como o senhor utilizou nessa conversa, um vocabulário muito nosso, muito aqui próximo, muito da nossa existência aqui, que às vezes uma pessoa que não tem conhecimento até estranha. Porque algumas pessoas, Esses você não de sei, caboclo pensam. falar. Esses de caboclo falar na língua divina, de ninguém vai entender. Eu tenho que te falar na língua humana. Sim. É que pessoas não conseguem compreender uma coisa tão simples que vocês estão aqui próximos de nós. Vocês veem a nossa vida num. Existe a linguagem divina, porque o nome de Orixá, Oxalá, é um nome divino impronunciável por vocês, porque é sagrado. Então, nós temos essa linguagem divina, nós não deixamos de ter. Mas quando a gente está aqui na Terra, nós temos que falar na linguagem de vocês para vocês entenderem. É, realmente. Mas também quando a questão que o senhor diz que é impronunciável, seria também porque seria. Quando o senhor tá do outro lado, o senhor não utiliza verbalização, por assim dizer, ou seria mais questão energética, que o senhor comunicaria lá mentalmente, não precisaria tanto de falar, ainda mais quando seria quando referente a um. A um ser, a um, um, a uma Este potência como símbolo, Oxalá. este tem um nome sagrado, Jimmy? Porque você não vai ver o nome sagrado hoje à toa. Por isso que não é passado hoje o nome sagrado, Jimmy.
Porque o joelhagem vai falar o nome sagrado do orixá Toas para um momento de bêstage, essa gente é tremo, né? Por exemplo, meu pai de Oxalá, eu pedi meu emprego, Gi. Filho, Gi, se você perdeu, Gi, você vai achar o melhor. Há males que vêm para bem. E para que se vai Verdade. invocar o nome do orixá sagrado, Gi, o nome sagrado de orixá Toa? Por isso que já tem um nome de humanos, né? Oxalá. É como se fosse o nome simbólico do orixá. Porque nós sabemos de que o orixá não é um ser humano de, que tem de corpos, de tem de arquétipo, não. Um orixá de, é uma esfera de energia. Sim. Também é engraçado como nós humanos aqui temos a necessidade. Nós humanos não, nós carnados temos a necessidade de colocar, humanizar os nossos orixás como uma questão de gerar uma história para cada um deles, colocar ele com atributos físicos e não tentar entender como uma verdade que seria uma questão energética. Este não estou falando que já a história que vocês inventam hoje não é mentira. Por quê, Gi? É muito importante, Gi, para quem está começando, Gi, ver dessa forma, Gi, entende? Porque você não vê orixá, Gi, dessa forma, Gi, você não já vai entender. Porque você chega, Gi, para alguém que não sabe nada, Gi. Um caboclo de novo que não entende de nada e te fala que você cultua uma esfera, Gi. Alguém vai entender disso? É verdade. Vai falar que você tá com esse demônio no corpo, não é, Gi? Verdade. Não entenderia que é uma entidade que trabalha tem campos de ação aqui na regência da nossa existência, e ficaria realmente mais complexa a explicação, né, seu Birajara? De verdade, Gi. E este não ia entender, mesmo que você falaste de 7 dias inteiros, Gi, sem parar, Gi, não ia entender nada, Gi. E quando acabasse a conversa, ainda ia continuar falando que você estava com demônio no corpo. Não é, Gi? É verdade. Acabou que você está mentindo? Não, Este não tá acabou não. falando a verdade, Gi. Seu Birajara, quando o senhor incorpora para fazer um trabalho dentro da casa espiritual aí do seu menino, o senhor costuma vir sempre e numa gira específica de caboclos, ou o senhor vem em outros trabalhos, claro, dependendo da necessidade. Só Este para. caboclo de vem em qualquer momento, Gi. Pistola de caboclo, este caboclo tá aqui. Sim, é para cortar um pouco daquela necessidade que algumas pessoas têm de achar que caboclo só trabalha em gira de caboclo, Exu só trabalha em gira de Exu, É tem de a. assim, filho. Tem uma coisa também, Gi, muito importante, Gi. Tá numa gira de herege. E precisar de um Exu, Gi, incorporado, Gi. Por que não pode ter um Exu incorporado numa gira de Erê? Porque Erê é puro, Gi. E Exu é o chifrudo de lá de baixo, já é isso, Gi? Não é assim não, Gi, filho. Eu sei que não, mas tem pessoas que ainda acreditam nisso, seu Birajara. Este por isso que o caboclo tá falando, Gi. Eu tento Este já às cortar. vezes de caboclo Gi tem que vir com a vara verde, de batendo de em tudo, quebrando de tudo o pensamento de assim. Sim, é uma das metas desse trabalho. Bom, sabendo que, mesmo que sejam padrões energéticos diferentes, eles podem trabalhar juntos a qualquer momento, não é assim? Este energia não bate de frente, este energia se complementa. Perfeito. Não existe de energia que de conflita, de, por exemplo, de hoje um altar do lado de uma tronqueira, de,
Elas não vão te bater de frente e vai causar de fogos no terreiro, já assim, de pode dizer. Que vai se complementar, viu? Pessoas ainda tem que aprender que quem causa discussão, discórdia e briga somos nós aqui, não vocês. Este é verdade, gente. Este, igual o Exu disse, gente, não há padrão à execução, gente. O seu Birajara na casa do seu filho, onde o senhor trabalha mais comumente incorporado, o senhor pode falar como se dão esses trabalhos? Geralmente é uma gira de caboclo, geralmente é uma gira de Exu, ou funciona como, dependendo da necessidade, vem caboclo, Exu junto para poder dar uma. Este cada de dia a gente precisa ter uma energia. Hoje é só gira de caboclo, hoje é o ano inteiro, não é assim? Este não Sim. é assim, não. Sim. Este cada dia a gente precisa de uma energia diferente. Entendo. O fato de algumas pessoas irem procurar a casa do seu menino para ter uma ajuda do caboclo Birajara, essa frequência, esse pedido Este de ajuda. caboclo tem que te falar que não tem casa, né, Gifio? Este não tem casa aqui, não. Este só tem de um templo, né? Casas não tem gira. Ah, sim, mas mesmo assim pratica-se a caridade, mesmo assim Este trabalha-se sim. auxiliando. Este caboclo hoje baixa hoje alguém porta, de caboclo vem e ajuda. Tá certo. O seu Birajara, quando alguém vem até o senhor, quando o senhor está incorporado no seu menino, e vem pedir uma determinada ajuda para alguma coisa, seja lá ela qual for, o senhor consegue visualizar pelo campo de energia dele o que ele precisa e o que ele deve passar, correto? Este primeiro vejo se o índio tá falando mentira ou tá falando verdade. Se tiver falando mentira, de caboclo já dá fechada na bunda de pra de ver que tá. Que o caboclo já sabe. Este fechada que diz é falar, gente. Você tá mentindo, gente. Este caboclo fala, gente. Isso é muito Este bom o caboclo senhor fala falar. de frente a de frente, gente. Não adianta a gente mentir pra caboclo, de caboclo sabe já a verdade. Meu filho hoje não pode saber, mas eu sei. Levando isso em conta, aí o senhor procede da forma que o senhor acha que ele deve para essa. Independente da forma se ele está dizendo verdade ou se ele está falando a mentira. O senhor vai falar para ele que ele está mentindo e depois vai começar a ver o que que ele precisa, seria isso? Se alguém se vem bate cabeça pra caboclo hoje, chora de verdade, fala de com amor, entra no caboclo hoje, de verdade, este vou ajudar da maior forma possível, porque ela abriu o campo hoje e ela pediu ajuda, entende? Sim. Mas se alguém vem aqui de testar caboclo hoje, vem de falar de, sabe, tem muita gente que faz isso hoje. Ah, Gi, vou ver se aquele centro Gi é bom, Gi. Então, Gi, eu vou perguntar, Gi, qual é o bilhete do dinheiro para ganhar dinheiro, Gi, sabe, Gi? Vocês jogam de número? Sim. Então, Gi. Aí, Gi, caboclo, Gi, fala, Gi. O número tá no seu coração, Gi. Este já deixa, Gi, lá gastar dinheiro já tô, Gi. Tá certo. Sabendo disso, o senhor já tem consciência de quem esse trabalho, que nossa conversa que nós estamos tendo, vai influenciar e da forma que vai influenciar, não é, seu caboclo? Este tem assim. E o senhor pode falar um pouco a respeito disso, de como é que ela vai afetar algumas consciências que estão ouvindo? Este vai afetar de todo infinidade com o caboclo. Este
É igual qualquer coisa que passa conhecimento, gente. Não é diferente de nada. Uns vão aceitar, outros não vão aceitar. Uns vão Peixe é ouvir a normal. mensagem, outros vão ver o jeito do caboclo falar. Mas de qualquer Como tudo forma, que eu. ouviram. Peixe, tudo como existe. Existe gente que não gosta, existe gente que gosta, existe gente que ama, gente que odeia, gente que discorda e sai de falando um monte de mentiras. E como a gente também tem gente que gosta, a gente defende muito. Esse já é normal, todo trabalho é assim. Tá certo. Principalmente espiritual, né? Sim. Porque como tem gente do astral superior hoje, vai ter gente do astral inferior que vai querer te derrubar. Mas nós estamos trabalhando para Deus e filho de fé balanceia, mas não cai, né, gente? Graças a Deus, seu Birajara. Nessa conversa que nós temos, seu Birajara, nós já estamos chegando próximo do final. Eu lhe agradeço para o senhor estar aqui passando esses conhecimentos com toda a interferência que aconteceu, do senhor ter vindo novamente para Este hoje passar. foi até melhor que os outros, né? Sim. Para quem não, quem está ouvindo agora essa conversa, nós já tentamos conversar uma outra vez e infelizmente não foi Este possível devido a deu essa interferência. errado, né? Oi? Este deu tudo errado hoje na última vez, né? É verdade. Mas eu vim e já expliquei tudo o que aconteceu. Sim, é Não é verdade. necessário de falar para todo mundo o que aconteceu. Sim. Digamos, vamos usar somente a palavra interferência. Este interferência. Este até caboclo tá falando interferência sem saber o que é. Digamos que seriam energias que atrapalharam essa comunicação, sejam elas energias espirituais e questões técnicas aqui também, fatores, por assim dizer. Esse entendi. Tá vendo, de caboclo já aprendi com vocês também, né? Ah, caboclo. Seja sempre assim, então, que o senhor aprenda uma palavra conosco e nos ensine o tanto que o senhor nos ensinou hoje. Graças a Deus. Graças a Deus, seu Birajara. Mas nessa conversa que nós tivemos, senhor Birajara, eu deixei de perguntar alguma coisa. O senhor quer falar alguma coisa que talvez eu não tenha perguntado, não tenha entrado nessa conversa? Não, filho. Tudo que falou foi válido. Graças a E Deus. já executei o que tinha que executar. Graças a Deus. Esse agora só tô te fazendo hora extra, gente, né? Não, seu Birajara, que hora extra, qualquer hora extra que venha do senhor ou de qualquer outra família espiritual, quer dizer que nós estamos andando certo, estamos com merecimento para ter essa hora extra. É Este é gratificante. verdade, gente. Este caboclo de gosta de estar aqui sempre, gente. Não importa, gente. Seja fazendo hora extra, gente, ou trazendo de além, caboclo gosta de estar aqui com os fios. É muito bom. Ah, além do fato do senhor conseguir perceber todas as pessoas que vão estar sendo influenciadas por esse trabalho, eu imagino que o senhor também consiga perceber o meu campo energético, como ele está mais tranquilo, como ele está melhor agora do que no começo da gravação, que houve todas as interferências, mas eu fui trabalhando aqui também para não me deixar abalar Este tanto. caboclo já disse, né? Aquele dia foi importante, gente. Sim, Acontecer foi de sim. tudo. Foi sim. Este pôde ajudar. Porque de quando a gente não tem, como a gente pode dar? Não É é? verdade, sim. Minha primeira missão, gente, aqui neste programa, gente, é contigo e com meu filho, podendo equilibrar os dois para que pode acontecer, gente, o diálogo, né? Sim. E eu sou muito grato por isso, seu Birajara. Muito obrigado. Porque este fio é muito importante neste trabalho, gente. Porque você já é um dos mensageiros do caboclo também. Graças Porque a Deus. minhas perguntas estão passando por você, gente. Você acha que é a sua mente que está inventando a pergunta de fio? Não, já acabou com a gente. Acabou com a gente, tá aí, está me falando, gente. Eu acredito nisso.
Eu realmente eu acredito nisso. Já foi a época que eu acreditava que minha mente era capaz de fazer tudo o que ela faz. Esse nunca agiu. Tá certo então, seu Birajara. O senhor pode quer passar alguma mensagem final para quem ouviu a gente, para quem está ouvindo a gente? Esse de todos os fios que tá de triste, que tá de depressivo, de que tá na solidão, de que tá agora escutando hoje a palavra desse de pai caboclo, desse pai cacique, de, esse que os sagrados orixás entre agora nos seus corações, este todos os fios que está escutando esse caboclo agora, feche os olhos, gente. Feche os olhos, gente. E olhe seu coração, gente. Olhe, gente, no seu profundo sagrado, gente. Veja a sua estrela divina que brilha no teu interior. Veja ela brilhar, gente. Ela vibrar, gente. Sinta ela. Feche seus olhos, gente. Agora já entra num portal de vegetal. Veja um portal com um monte de ervas. Entra nele. Entra de mentalmente. Entra, gente. Você vai agora de ver uma árvore de grande, de muito grande, de muito grande. De. Bata a cabeça essa árvore. Essa árvore é a sua hierarquia. Essa árvore é a sua vida. Bata a cabeça. Agora você vai ver muitos índios saindo do interior dessa árvore. Agora esses índios estão te pondo um cocá, te dando as ferramentas necessárias para superar esse mundo terreno. Sinta-se embastecido energeticamente por esses índios, abrace-os, bata a cabeça por esse índio. Agora você vai caminhando numa estrada linda, uma estrada florida. Veja essa cachoeira grande que está no seu interior. Olhe ela, entra nessa cachoeira e veja a verdadeira rainha do ouro. Abrace, mamãe Oxum. E abrace a todas as caboclas da água sagrada. Agora, Gi, pegue essa pedra rosa celeste que está no fundo dessa cachoeira. Mergulhe e pegue. Traga essa pedra ao seu coração e leve ela. Peça licença para sair do campo sagrado de mamãe Oxum. Agradeça as caboclas. Agora caminhe por essa estrada florida. Agora você está vendo um portal vegetal. Passe-a. Agora você está à sua dimensão. Abra os olhos, respire fundo 7 vezes. E quando terminado, abre esse olho. Fio. Obrigado. Isso foi um exercício mental que pode ser repetido sempre para renovar suas energias, reabastecê-las e reenergizá-las. Sempre quando você está com sua energia baixa, triste, na solidão, lembre desse caboclo e lembre desse exercício. Sim, senhor. Obrigado. E este agradeço a todos. E semana que vem tem o Erê, o menino, falando do ouro de Mamãe Oxum e o ouro do Pai do Amor, Pai Oxumaré. Este o Erê vai estar aqui semana que vem, passando as mensagens. Graças a Deus. Bom, seu Birajara, eu do fundo do coração, eu lhe agradeço por o senhor ter se disposto a passar essas informações, esses ensinamentos para mim, para todos aqueles que estão ouvindo esse trabalho. Agradeço a Deus por ter permitido tudo isso acontecer.
E eu espero a você que ouviu esse bate-papo, esses ensinamentos, possa estar tirando o melhor proveito do que foi passado aqui para melhorar o seu caminhar aqui na Terra. Eu desejo a todos que fiquem com Deus, na paz de Oxalá. Até o próximo programa.